Stress Productions. Pode começar. Aqui é o próprio Zapucan, DJ Sirigu. Me chamo DJ Buda, DJ Olavo, DJ Sirigu. Me chamo com a cidade, com o mercado. Aqui é o próprio Zapucan. Gosto aqui, gosto aqui, gosto aqui. Gosto aqui. Tira a cabeça, tô chapéu, você já sabe quem eu sou. Cê picando entra matanga, eu vou lá de mundo seguro. Minhas banda controla a banda, da bobeira grupo que eu cuido, eu sou um merece. Ninguém para quem desse lado, no mercado vai pegar fogo, você já sabe. Entre sotaques de talento, só cê picando, eu vou lá de tenho talento. Na manhanga tenho bravo. Ali, meu puto, estás fixe? Yeah, tô fixe. Yeah, como é que te chamas? Zé Pequeno. Zé Pequeno? Yeah. Ok, cuidado, quantos anos tens? Tenho 19 anos. 19 anos. E... És de onde? Tu nasceste onde? Eu nasci aqui em Luana, mas fui lá em Sorinho Pequeno. Foi Sorinho Pequeno? Yeah. E a tua família está onde? Minha família está viva aqui no Marte e minha avó. A tua mãe? A minha mãe está no Sorinho, também lá. E tu vives na rua por quê? Eu? Vivo na rua porque... Eu já sabe ver na rua, porque assim, por causa do meu pai, né? Meu pai não me meteu assim na escola. Não, eu saí de lá da província, vim aqui em Luanda batalhar. Uhum. E, se posso assim estudar, alguém que vai me ajudar, ok? Então por isso que estou a batalhar, graças a Deus, se me ajuda. E o que é que tu faz? Tu lava os carros? Sim, lava os carros. Lava os carros. Ok. E nesse momento estás a dormir onde? No carro. Dormi no carro? Sim. E agora? Tu sabes ler? Não sabe ler, mas eu quero entrar assim na escola. Ok. Tu nunca estudaste? Não. Nunca foste em uma escola? Não. E agora? Tu tens um talento, tu cantas, né? Cantas com duro. Então, se tu não sabes ler nem escrever, como é que cantas as músicas? Como é que escreves as músicas? Como é que faz isso? Música. Música, eu já tenho assim, escuto assim música assim, do Bruno M, do Agredir, então. Eu como gosto muito de escutar rap americano, então gosto muito assim de cantar, então minha inspiração só entra mesmo na mente. Ah, então, quando vais no estúdio. Não tens já uma letra assim feita, não. Que tu vais ler, não, tu só vem já tá tudo na cabeça. Na mente. Tá tudo na mente. Sinto o sotaque do talento, DJ Sirigu, prepara o beat. E quantos sons, fala-me desse som, o teu som, Dois Toques. Inspiraste em quê? Dois Toques, eu me inspirei no, assim, no Agredir. Inspiraste no Agredir? Yeah. És fã do Agredir? Sou fã dele, né? Mas sou fã do Bruno M. É mais fã do Bruno M? Gosto aqui, ligado. Gosto aqui, isso é fé. Gosto aqui, gosto aqui, escassana. Gosto aqui, puta fax. Gosto aqui, isso é pequeno. Gosto aqui, com sotaque tenho talento. Controla a bravura de lado. Deste lado vou te empurrar. Controla a banda, controla os desses. Não se mete com isso é pequeno, vou te matar. Thomas! O próprio Zapucan, DJ Sirigu. Me chamo pastada. Dois toques. Tira a cabeça do chapéu. Zapucan, ontem a dança. Muitos pensaram com a cabeça. Zapucan, ontem o destino. Muitos papéis de relaxo. DJ Sirigu, prepara o beat. Sou Zapucan. Dois toques com muito tempo. Dois toques. Gosto aqui, DJ Buda, gosto aqui, Sirigu, gosto aqui, DJ Guizão, gosto aqui.